feliz aniversário para um dos meus cantores favoritos. Liu, sua vida é um presente, seu talento é imenso. Hey Montero, congratulations on your 23rd birthday. Love you, man. You're awesome. I miss you, okay? Eu tô passando aqui pra te desejar parabéns. Oh, meu Deus, eu te amo, cara. Não sei nem o que te falar. Happy birthday, Montero. I'm here to say that I'm really proud that you've become a grateful artist and a really nice person with your 23 years old. Oi, Liu. Feliz aniversário. Queria agradecer por tudo que você tem feito e toda a história que você tá fazendo. Happy birthday, Nas. Thank you for all the laughs, the looks, the bops, the absolute works of art that are your music videos. But most importantly, thank you for staying and still being here with us. I hope 23 is the best one yet. Hi, Nas X. Gil Nas X here, and I want to wish you a happy birthday. I look forward to come to Brazil for celebrate together. Montero, happy birthday. Como o Brasil tá todo mundo pedindo. Espero que você veja esse vídeo. Quero te dizer que tua música, Sun Goes Down, salvou minha vida. Te amo, obrigado por salvar a vida de várias gays, várias LGBTs. Te amo, você é tudo. Feliz aniversário aí, tudo de bom. Desejo toda felicidade aí pra você e sua família, tá ligado? Hi, Nas, what's up, man? I came here to wish you a happy birthday and a future full of love and joy and achievements. And I just want to be thankful for being such an inspiration for people like me all around the world. Your friends love you so much, bro. I can't wait to see you soon from Brazil. Oi, Liu. Feliz 23 anos. Queria dizer que Closure e Sun Goes Down foram tão importantes e têm um significado tão lindo. Eu amo seu trabalho, amo suas músicas, te amo muito. E come o Brasil, please. Eu sou tão agradecida por ter você na minha geração, mostrando tanta representatividade. Tu é um cara maravilhoso, é um prazer enorme ser teu fã, porque tu é um cara foda. Irmão, passando pra te desejar um feliz aniversário. Sabe que eu te amo muito, você é um artista incrível, continue sendo essa pessoa maravilhosa, gostosa, fazendo essas músicas incríveis. Você é demais, de verdade, muito obrigado por existir. Um beijo. Vem pro Brasil! Hi Leo, I wish you a very happy birthday. You deserve all the best things in the world, I love you so much. Pra mim como artista você é uma grande referência e é um puta de um prazer ter você e acompanhar você, tá bom? Happy birthday, Leo. I just want to tell you that we love you so much. We are so proud of you and we can't wait to have you here in Brazil. So please come soon. We can't wait anymore. You're special to me and to all your fans. So enjoy your birthday and have a nice day. Bye. And I'm so happy that you're back too. We know that maternity is not easy, but you did it well. I love you and you're so amazing and special for us, okay? Come everyone and come to Brazil, please! I love you so much. Nós te amamos. Bye! Beijo, tamo junto sempre. Call me when you want, call me when you need. It is incredible for a pop star to be openly gay, to have permission to be hypersexualized himself. Feel him, and I'm a fan of him, and I'm a fan of what he's doing and what he stands for. I think he's becoming an icon. I just want to say a special thanks to Lil Nas X. He is a wonderful artist and has balls of steel. I want to do music. This is me. This is my life. I'm ready to risk it all for this. Anything and everything that I do, I can always do it better. If you've been in your garden, you know that you can. Call me in the morning, I'll be on the way.